Uma palavra, uma reflexão bíblica que se encontra em Mateus capítulo 14, verso 22. Jesus insistiu com os discípulos para que entrassem no barco e fossem adiante deles para o outro lado. Todos nós temos expectativas em relação a Deus, mas quando a dor entra no nosso mundo, essas expectativas não são satisfeitas, as dúvidas começam a surgir. Procuramos Deus, mas não conseguimos encontrar, porque às vezes as respostas não são como queríamos, ou na hora que queríamos que chegaríamos. Os discípulos também tiveram dúvida. Jesus não atendeu a expectativa deles no dia em que alimentou 5.000 homens e os enviou sozinhos para o barco. A tempestade logo se abateu entre eles. Jesus sabia disso, mas deixou que eles enfrentassem sem a sua presença. A maior tempestade daquela noite, no entanto, não aconteceu no céu, mas no coração dos discípulos. Eles estavam com medo, confusos, porque o mestre não vinha ajudá-los. Talvez seja essa a sua, a minha situação. Você está no meio da tempestade e, por mais que se esforce para ver Jesus, não consegue avistá-lo. Você não consegue avistá-lo. Mas, a exemplo do que aconteceu com os discípulos, ele sempre virá no momento em que ele achar-se necessário, e então acalmará a tempestade de sua vida. Eu não sei que área você está vivendo essa tempestade, eu não sei como você está vivendo, mas uma coisa eu tenho certeza: uma coisa você precisa fazer: clamar, buscar por Ele. Amém? Converse com Ele. Converse, entra no seu quarto, converse, fala: Senhor Jesus, eu entro na sua presença e assim, e com certeza Ele vai atender, acalmar a tempestade da sua vida. Senhor, arranca do meu coração qualquer tipo de tempestade para contigo, que eu aprenda a ver que tudo que fazes, mesmo quando não me atendes no momento pragmático, é para que eu seja para o meu próprio bem. Tá bom? Deus te abençoe sua vida, Deus te abençoe seu coração, Deus te abençoe sua família. Abraço.